Boa tarde, senhores. Sejam muito bem-vindos a mais uma Farra Poética e vamos de poesia. Rodrigo Félix, se aproxime aqui. Vamos embora. A frente de especulação imobiliária comandada pela construtora Moura do B traz no nome o novo para as velhas formas de ocupação territorial da região metropolitana do Recife. A prática é simples. Tira-se o pouco de quem pouco tem em prol da minoria poderosa. O problema é que o povo pernambucano, historicamente, nunca baixou a cabeça. Insurretos sempre surgiram. A revolução é a realidade genética da terra onde o mar arrebenta. Revolução Paranampuca. Na várzea do Capibaribe, a cana-de-açúcar nunca engasgou os pretos. Os senhores me ouviram? A cana-de-açúcar nunca calou os pretos. Hoje não muda. Revolucionários acampam num cais pelo que acreditam. Ocupam um cais por um novo Recife, de fato, por um Recife que acreditam. E nós, o que faremos? Ocupe-se pela cidade. Ocupe-se, Telita. Recife de usinas verticais, de senhores de engenhos luxuosos, de insurretos lutando por um cais. Velho novo Recife, nada mais. Mesmo os pretos pedindo alguns reais sob a sombra de prédios suntuosos. Recife das classes sem classe. Recife do resto de mangue, do sangue dos pretos. Recife que nos guetos se descobre. Recife que se esvai. Recife sem pai, mancosa do pai da Moura do B. Recife sem pai, mancosa do pai da Moura do B. Queria convidar aqui agora o poeta irmão de São José do Egito, Vinícius Gregório. Eu não quero os aplausos da plateia, eu só quero um minuto de atenção para mostrar para vocês de coração o meu verso, o meu canto, minha ideia. E o meu verso não é uma odisseia para ser verso famoso ou conhecido, mas garanto que quem me der ouvido quando eu for declamar minha poesia, caso não bata palma, se arrepia, nem que seja um cabelo só perdido. Trago um verso vestido no gibão, igualmente um vaqueiro em disparada. O meu verso parece a terra arada esperando a semente do feijão. Trago um verso que fala no sertão e nas grandezas desse lugar bonito. Sou caboclo de São José do Egito, mas também sou do mundo, sim senhor. Que um poeta é mais livre que o condor quando mostra o seu verso no seu grito. E a poesia me fez esse cigano, me levando pra tudo que é torrão. Vou voando no voo da inspiração, Deus me fez mais poeta do que humano. Também sofro na vida desengano, também sinto tristezas e saudade. Mas na hora que a dor chega e me invade, bebo um gole de verso e aprumo o rosto, que o melhor dos remédios para desgosto é beber poesia com vontade. Trago um verso nascido no sertão, quando passa na mente, ele é rimado. Sai de dentro de mim, metrificado, recebendo sintomas de baião. Verso branco e sem rima, faço não. É que assim minha mente não decora. E aprendi a fazer verso na escola, que quem canta repente é professor. E troco tudo que existe sem temor pra escutar cantoria de viola. Pronto, agora eu me sinto apresentado. Eu já disse quem sou, de onde venho. Poesia já demonstrei que tenho, pode ser que eu também tenha agradado. Pode quem me escutou já ter gostado, mas também pode até ninguém gostar. E se meu verso a vocês não agradar, como disse Vandré numa canção, bota o verso dentro do matulão e vamos embora cantar no outro lugar. Boa tarde, gente.
Prazer grande estar aqui. É, eu tava pensando comigo mesmo assim, o sonho de muita gente, de muita artista, é se apresentar ali dentro. A gente tá rodeando devagarinho, né, pai? Então, a gente chega lá. E a gente vai fazer esse bate-bola aqui, eu e Gleison, ele vai declamar uma ou eu outra. Não obrigatoriamente, se quiser declamar mais de uma, poeta, fica à vontade, a gente fica aí. Vem cá, poeta, agora. Bate-bola com o Vinícius Gregório é fazer bate-bola com o Neymar. Você só tá ali pra acompanhar. E depois, quando eu me for, não te espantes se o vento invadir o apartamento sem pedir. E sem pudor procurar o teu calor entre as pernas afluentes e entre abraços envolventes te causar um arrepio. Serei eu, o vento frio te lembrando as noites quentes. Não te espantes se apertar a saudade de nós dois, o destino nos propôs à distância e apesar de sabermos disfarçar, a saudade é mal conciso. Ao lembrar quanto é preciso o amor e o desencanto, eu serei lágrima e pranto ocultando teu sorriso. Rasgue ao meio meus retratos e as lembranças, se puder. Solidão, quando vier, chegará sem ter recatos. Trará junto mil maltratos. Visita inconveniente. Vais pensar que estou ausente, mas num recanto, isolado, serei sombra de um passado que atormenta o teu presente. Eu vou fazer mais uma curtinha, poeta. E em homenagem ao próprio Vinícius, que, falando de saudade, fazendo um pupurri de pequenas cestilhas. Alguns poetas, inclusive Vinícius, Kerli, que estão por aqui, falaram assim: eu consegui encontrar algo de bom na saudade, é que escondida atrás dela existe sinceridade, só tem saudade no peito quem sente amor de verdade. A saudade é um parafuso que quando na rosca cai, só entra se for torcendo, porque batendo não vai. E quando enferruja dentro, nem distorcendo não sai. A saudade é uma ferida que vive inflamando à toa. Quando pensa ingenuamente que ela está ficando boa, vem os golpes da lembrança, acertam nela e magoa. Saudade que bate no peito, que dói, é fruto do tempo que passa sem pressa, que abre ferida, que pune, corrói, que sara no dia e a noite regressa. Escorrem dos olhos as águas de sal, dos mares mais fundos do sentimental, que de tão profundos nem dão para entender. Não tento com isso lhes verbalizar. Escrevo esses versos só para perguntar quando é que meus olhos irão te rever. E o poeta falou de amor. Coincidentemente, a poesia que eu ia declamar agora é de amor também. Só que é de amor de um jeito diferente. O Matuto falando de amor. É um poema de um poeta lá de São José do Egito também, chamado Brás Costa. Ele é padre e é poeta e fala de amor também, né? Porque o cabo é padre que não ama não, né? Aí ele disse assim, o Matuto pedindo a Matuto em casamento. Ele disse: coração, se tu quiser juntar os troços, mais eu, feito marido e mulher, eu e tu e eu. Eu vendo as minhas cabrinhas, tu vendo as tuas galinhas e nós compra tudinho de troço, ó. E tu vem pro meu ranchinho, que é pequeno, pobrezinho, mas será todinho nosso. Se tua mãe disser não e teu pai me arrifugar, não chore não, coração, de noite eu vou te roubar. Eu selo a besta baixeira e nós partem toda carreira como quem desembestado e vamos pra São José. Quando os teus pais derem fé, nós já vamos estar casados. E depois disso, só Deus empata o amor da gente. Eu estando nos braços teus, eu não quero outro presente. Vamos combinar assim? Tu vai cuidando de mim, eu vou cuidando de tu. E pra ser feliz de vez, vamos viver só nós três. Tu, eu e o Pajéu. Mas se tu disser que não, que não sente amor por eu, possa saber, coração, que o mundo pra mim morreu. Abandono minha lida, me desmantelo na vida, dando-me a beber cachaça. Se tu não for o meu ganho, só Deus que sabe o tamanho que vai ser minha desgraça. Porque sem tu, minha flor, o resto é tudo insosso. É sem gosto e sem sabor, com uma carne de pescoço. Ave Maria, Mercês, se tu me deixar de vez, pra mim vai ser um horror. Eu mesmo me enterro vivo e na cova escrevo o motivo. Esse aí, morreu de amor. É.
Insensível irmão, talvez tuas profecias se deleitem na razão. É melhor fechar os olhos que ferir o azul com a pequenice de um olhar mesquinho. Não o fará desistir eu não o ver, pois que outros o verão sem tor vermelho. Que meu espelho não se envergonhe do que vê, pois que não sou senão o efeito em meu espelho. Covarde! Sei que muitos gritarão, mas não os cabe a dor que em mim se sente. Não doerá esta reprovação. Dói muito mais a dor da solidão, sentada à noite, à beira do colchão, em meu ouvido sussurrar. Doente. Há tanta cor, minha preta, tanta cor, nos teus olhos, teus seios, quanta cor. No teu cheiro, teus pelos, tudo é cor. Há tanta cor, minha preta, tanta cor, que eu não tenho por que querer mais cor. Temos juntos as cores que pedires. Somos juntos a cor que a gente queira. Nos temos, então não pires. Quem possui um arco-íris não carece giz de cera. Falar de saudade um pouquinho. Eu moro aqui já há uns 12 anos, só que eu sempre volto para São José do Egito. Hoje mesmo eu acabei de chegar de lá. E assim, uma vez, num desses retornos meus a São José, eu cheguei na minha rua, que era de paralelepípedo, aí tava um asfalto cobrindo a rua. Eita, modernidade. Mas aí eu vendo aquela cena, comecei a lembrar dos tempos que eu era criança, que eu corria por aquela rua, né? E aí me veio a ideia de fazer um poema sobre minha infância. E eu fiz um poema e intitulei de infância. E eu disse assim: quem é que não tem saudade dos tempos que era criança? De vez em quando a lembrança desse tempo ainda me invade. E como dói, meu amigo. Dói que às vezes só consigo dizer que dói. Que dói tanto, chega perto o coração. E por mais que eu tente, eu não consigo barrar meu pranto. É que foi lá que fui rei. Que conheci certo dia algo que só hoje eu sei que se chamava alegria. Conheci a liberdade pelas ruas da cidade, no meu viver vagabundo. Ao tempo fui submisso e desconheci tudo isso quando eu conheci do mundo. Foi lá que eu corri na rua, deixando rastros no chão, com minha alma branca e nua e sem mágoas no coração. Foi lá que em cada amizade senti pureza e verdade. Mas eu só vi isso então, hoje depois que cresci, só depois que conheci falsidade e traição. Foi lá que o meu tempo inteiro no meu cavalo de pau, eu me senti um vaqueiro correndo no matagal. Galopei pro meu futuro e larguei num canto escuro meu cavalo. E neste enredo, hoje um potro de verdade não mata mais a saudade do meu potro de brinquedo. Foi lá que eu joguei peão, como ninguém mais jogava, e segurava na mão por enquanto ele rodava. Nas voltas que ele fazia, eu, inocente, não via que o mundo girava mais. E o tempo, igualmente um trem, além do peão, também levou de mim minha paz. Foi lá que eu ia contente pro sítio da minha avó. Hoje vó não tá presente e a saudade aperta em nó. Lá brinquei de boi de osso, peguei piaba no poço. Minha infância foi assim, tão livre, tão sem maldade, que até mesmo a liberdade sente inveja de mim. Lá, vó, nos conselhos seus, dizia que a lavandeira lavava a roupa de Deus, poupando-a da baleeira. Hoje falam que era mito, mas ainda hoje acredito e defendo até meu fim, que o mundo, com sua dança, não roubou toda criança que havia dentro de mim. Foi lá também que sonhei em ser adulto ligeiro. Na minha ilusão achei que seria mais maneiro. E fui crescendo, crescendo, da infância fui me esquecendo. Quando me vi, tava adulto, sonhando sempre em crescer, em ter mais, em sempre ter, em tornar-me um homem culto. E fui peneirando a vida, buscando o que me convinha, mas largando na subida tudo que de nobre eu tinha. A minha infantilidade, meus amigos de verdade, o peão, a bola, a praça. Mas nós temos que crescer para poder compreender que o mundo adulto é sem graça. Então, resolvi um dia ao passado regressar, para rever a alegria que eu vivi sem nem notar. Como foi triste o que vi.
triste que eu nem consegui deixar meu choro guardado, pois crescendo eu não notava que o que vivi se encravava nas entranhas do passado. As ruas por onde andei, hoje todas asfaltadas, procurei, mas não achei as marcas por mim deixadas. Quase tive um sobressalto ao perceber que um asfalto encobria meus enredos, mas de verdade ainda acho que estão guardadas por baixo as digitais dos meus dedos. Meu peão achei guardado, velho e cheio de poeira, e estava bem ao seu lado a sua amiga ponteira. No tempo o peão parou e o mundo continuou girando mais que um peão. Desaprendi a jogar e ele não vai mais girar na palma da minha mão. Foi triste esse meu regresso, mas foi bom só pra saber que o mundo tem seu progresso e não temos o que fazer. Tentar voltar é pior, lembrar é muito melhor. Passado é pra ser lembrado. O passado é uma novela que quem tenta entrar na tela volta decepcionado. Nunca tente, como eu, reviver sua criança. É que o passado é um museu que só se vê na lembrança. Quis voltar ao meu passado, mas tudo estava mudado para minha infelicidade. No regresso que eu vivi, foi então que percebi como é bom sentir saudade. A produção do SESC deixou um bebê entrar ali atrás para dormir, foi... O cara tá igualzinho um bebê dormindo ali. É o sonho. Eu acho massa esse bate-bola da verve sertaneja com a verve urbana que eu tenho e o sertão representado por Vinícius. Valeu, Sesc. Avenida Guararapes, no Recife, vai marchando. O bairro de Santo Antônio tanto se foi transformando que às 5 horas da tarde mais se assemelha a um festim. Por isso no bar só vai o refrão, é sempre assim. São 30 copos de chope, são 30 homens sentados, 300 desejos presos, 30 mil sonhos frustrados. Ah, mas se a gente pudesse fazer o que tem vontade, espiar o banho de uma, outra, mar pela metade, daquela que é mais bonita, quebrar a rija, vaidade. Mas como a gente não pode fazer o que tem vontade, o jeito é levar a vida num diabólico festim. Por isso, no Bar Savoy, o refrão é sempre assim. São 30 copos de chope, são 30 homens sentados, 300 desejos presos, 30 mil sonhos frustrados. São 30 copos de chope, são 30 homens sentados, 300 desejos presos, 30 mil sonhos frustrados. Carlos Pena Filho. Eu fiz um soneto chamado Teus Sete Amores, o bebinho continua ali, ó. Me desconcentrando, poeta. Amor de Deus. Eu fiz um soneto chamado Teus Sete Amores que... Conversando com o Valmir Jordão, um dos recitais que a gente fez junto, ele falou pra mim assim, pô, até o nome desse soneto tem que ser Praga de Corno. Aí eu tô pensando em mudar, mas tô sem coragem. Diz assim. Sete amores terás, vistosa flor. O primeiro, e este amor tu nem queres nem respeitas. Ao segundo tu não te entregarás. No terceiro serás abandonada, mas ainda estarás apaixonada e com ele ao quarto trairás. Quinto amor seguirá para distante, sexto amor seguirá para adiante e serás machucada outra vez. E no sétimo amor, o casamento, viverás uma vida de tormento procurando ver nele os outros seis. É, falar de amor de novo... Poeta é bicho que gosta de falar de amor, né, poeta? E mulher é bicho que gosta de fazer poeta sofrer. Tem um poeta que disse que se uma mulher espirrasse cada vez que nos ilude, viviam os homens da terra a dizer sempre, saúde. E aí, não sei se vocês perceberam já, mas acho que já, né? Existem mais músicas falando de amor sofrido, de dor no amor, e mais poesias, né, de roedeira, do que de felicidade no amor. E aí eu tenho uma teoria para explicar isso, que é a seguinte, que quando a gente está sofrendo no amor, a gente quer desabafar, aí vem a poesia, vem a música,
Mas quando a gente tá feliz, a gente quer viver aquilo. Aí que se dá na poesia, que se dá na música, né? Aí, uma ex-namorada minha uma vez chegou pra mim, tava namorando com ela, feliz toda, aí ela chegou pra mim e disse: "Mas Vinícius, tu nunca mais fizesse uma poesia pra mim." Eu disse: "Tu não me faz sofrer." Pra que eu disse isso? Um mês depois ela me deixou. Pronto, agora eu faço a poesia daquela bexiga. Aí fiz o soneto intitulado Fim, onde eu disse: "Eu fiquei enganado e tu partiste." Não, eu já ia dizendo outro, peraí. "Eu parei pra pensar no nosso amor, pra saber o que fica e o que vai. O que fica, você de mim não sai. E o que vai é você, e fica a dor. Vai você, ficam cheiro e sabor que restaram na sua despedida. Vai inteira e minha alma está partida. Vai seu riso e só fica o de sabor. Vão desejos, vão flores, vão paixões, ficam rastros de dores, ilusões, ficam cartas e vai quem as deixou. Vão-se os sonhos e ficam as tristezas, vai você, ficam só duas certezas. Eu lhe amei, mas você nunca me amou." Aí, só que aí passou um tempo, aí minha atual namorada chegou pra mim um dia e disse: "Mas Vinícius, tu nunca mais fizesse uma poesia pra mim." Aí eu disse: "Agora eu faço, senão eu me lasco de novo." Aí eu fiz uma poesia intitulada Minha Amante. Olha que ironia, pra namorada uma poesia intitulada Minha Amante. Mas eu disse: "Meu amor, quero muito me entregar. Divide meus desejos, minha cama, pois o sonho maior de alguém que ama, se pensar como a gente, é só casar. Entretanto, tu vais ter que aceitar entre nós, sem ciúmes, outra dama. É que às vezes na noite ela me chama e eu não posso por nada recusar. Quando um dia eu sair bem de mansinho, peço apenas, não corte o meu caminho, não pergunte onde vou, saiba por quê. Calma, amor, eu jamais lhe trairia. Eu só vou me encontrar com a poesia e talvez traga uns versos pra você." Valeu. Senhores, quero me despedir de vocês. Muito obrigado ao Sesc. Valeu por tudo, pela compreensão de sempre e pelo carinho com que vocês tratam os artistas. Muito obrigado. Um poeta da Paraíba do Sul, chamado... Como é que o poeta é chamado? José Guiarone, valeu, poeta, pela cola. Aí Chico olha ali e diz: "Que reprovo." José Guiarone, ele da década de 20, namorava naquela época, e namoro naquela época era um namoro de portão, né? Chegava na frente da casa da moça, batia palma, ela vinha, buscava no portão. Quando ele entrava, tinha um cachorro na casa dela, que vinha todo de serelepe pro lado dele, não sei o quê. Eles se sentavam no banquinho do jardim, o pai dela ficava no portão, o cachorro infernizando o namoro, e eles ali, né? E aí eles acabaram, e ele decidiu não mais passar pela frente da casa dela. Não vou mais passar, não quero mais sofrer. Só que depois de um tempo, amor tem dessas coisas, a gente quer se machucar às vezes. Ele disse: "Eu vou passar na frente da casa dela de novo." Quando ele estava caminhando, que passou na frente do portão, levou um breque e olhou para dentro, estava lá dentro, com outro cara no mesmo portão, no mesmo banco, o pai no mesmo portão, e ela fazendo as mesmas coisas que fazia com ele. Vocês imaginam o quê? Aí quando ele brecou, o cachorro veio correndo, latindo para ele, capeta. Latindo, aí ele fez um soneto que diz assim: "Existe um cão que ladra quando eu passo, como se visse um bêbado, um mendigo. No entanto, este cão foi meu amigo, como tantos amigos que hoje faço. A noite, com que alegre estardalhaço, vinha encontrar-me num portão antigo, enquanto a dona vinha ter comigo e sorrindo apoiava-se em meu braço. Hoje a outro ele faz a mesma festa, e ela, mesmo carinho, tão honesta, como se nem notasse a transição. Eu rio desta triste brincadeira, pois quando a mulher é traiçoeira, não se pode confiar nem no seu cão." E pra findar, vou fazer um soneto meu, que diz assim: "Deixo aqui tudo aquilo já vivido, para que morra esquecido, abandonado. Para que o fim seja fim sem ser notado, não façamos ao fim tanto alarido. Deixo aqui meu olhar emudecido na visão do retrato pendurado, mas eu levo o meu canto mais contido de analgésico, a dor do desagrado.
Deixo aqui toda lágrima de pranto pra provar que gozei do nosso encanto. Partirei pra que aqui floresça a paz. Finjam todos que estou numa viagem que eu carrego pesando na bagagem. A certeza que aqui não volto mais. Muito obrigado, senhores. Espero voltar. Só a título de divulgação, para encerrar também. Esse aqui é o meu mais recente trabalho, Minha Droga é a Poesia. Um CD com minhas declamações. E vou me despedir de vocês declamando uma das faixas do CD, que explica o porquê do título do CD ser Minha Droga é a Poesia. É que eu digo assim: poesia é bom demais. Poesia é meu conceito. Pra mim, a dor só tem jeito quando o real se desfaz. E no lapidar se faz um majestoso repente que encanta qualquer vivente dotado de sentimento. É na poesia o momento que a dor não se faz presente. É como se a poesia fosse a minha nicotina, meu ópio, minha heroína, meu êxtase em demasia. Ela é quem me fantasia e quem traça meus traçados. Através dos meus rimados, me liberto desse mundo pra cair no mar profundo de lindos sonhos dourados. Sou viciado em poesia, disso eu tenho consciência. Chega a dar abstinência se ela me falta algum dia. Pra voltar minha alegria, basta eu tomar outra dose. Venha comigo, sintrose, prove da minha heroína, pois dessa droga divina quero morrer de overdose. Quem prova minha bebida sente o gosto do sertão. Escuta o som do trovão, mesmo em terra ressequida. Venha, que eu lhe dou guarida. Vamos viajar sem prumo, sem consequência, sem rumo, sem medo de ter cirrose. Se encoste, beba outra dose dessa droga que eu consumo. Mas se tu achas nocivo esse vício que me enlaça, então fuja da fumaça, que o efeito é corrosivo. Feito um fumante passivo, vais ter um vício profundo. E nesse mesmo segundo, se pedires uma tragada, pode tragar, camarada. Tem verso pra todo mundo. Mas quem quer continuar com a mente pequena e lenta, insiste em valorizar esse senta que é de menta. Ou um chupa que é de uva, cairá como uma luva na sua cabeça ocada. Exalte as danças do creu, que por ti, meu Deus do céu, eu não posso fazer nada. Nem passe a segunda faixa quem quer ver pornografia. O que eu faço não se encaixa com essa filosofia. Pra quem tem filhos pequenos, aqui tem de tudo, menos apelações sexuais. E com meu CD não vão dançar colocando a mão nos seus órgãos genitais. Aqui, com muita decência, minha droga é a poesia. E faço uma advertência: a minha droga vicia. Mas pra saciar seu vício, existe um jeito propício que é muito simples, meu povo. Escute o CD todinho e quando chegar no finzinho, bote pra tocar de novo. Valeu, gente. Um abraço. Obrigado ao Sesc por mais esse convite. Valeu. Sesc que agradece a vocês, poetas, que fazem com que o Laboratório de Autoria Literária Sesc Ferreira tenha tanto renome já e tanta vontade de continuar fomentando a literatura e a cultura aqui. Então a gente agradece a Gleison, agradece a Vinícius e agora, sem mais delongas, a gente chama o Lunário Moderno para continuar a nossa farra. Tarde. E a vista aí, tá boa? Eu só dei uma melhoradinha agora, né? Eu tô ceguinho aqui, fiquei mais... Boa tarde, gente. Thank you.
Adiante da serra, o mimoso vem um verso de lira diferente. A poeira espanando a terra quente no abalo de trilho pedregoso. Salve, salve, Rio Branco tão formoso. Desta vez vou embora pro cruzeiro. Para tanto perdi meu paradeiro na vertente do amor pra ventania. Mas quem sabe a aurora ela me guia nessa estrada de verso mensageiro. Sou filho do Moxotó, de olho d'água dos bredos, dos meus primeiros heredos, onde eu guardo e sei de cor. Fiz um verso e dei um nó nestes laços que solei, porque sempre me orgulhei do meu sertão coroado. Arco verde, berço amado, terra mãe que me criei. Sou poeta menor, na maior parte que posso. Se da parte eu fui pior, é porque o mundo nosso deu esta parte de nada. Se a parte ficou parada neste tudo que já dei, é porque meu movimento teve um triste provimento desta parte que não sei. Nessa estrada que padeço quando estou perto do fim, não deixa de ser começo em qualquer parte de mim. Sendo a parte que me falta, noutra parte que se exalta, eu não sei qual paradeiro. Pois vivo pra ter saudade de qualquer parte ou metade, sem ser parte por inteiro. Do tudo ouço a fala, do nada ouço o mudo. Quando tudo me diz nada e o nada me diz tudo, e o tempo vem me dizendo, muitas vezes refazendo, repetindo o que me diz. Como fosse um panorama, enviando um aerograma, sem saber o que já fiz. Sou mais um, que nada crê, além do amor que tem, no olhar doce de alguém, sendo o dobro do que vê. Pois eu sou como você, quando ri, chora e sente. E por mais que a gente tente ser uma parte enganosa, somos partes preciosas, outra parte que não mente. Sou a parte que não sei, sou o surreal da arte. Sou a parte ao qual faltei, sou a parte em toda parte, que se parte em pedacinhos. Sou vários pequenininhos, sou até o que sobrou. E o que digo andando a esmo? Se o que vejo de mim mesmo é tal parte que não sou. Aqui é o Lunário Moderno. Segunda apresentação desse projeto de dois poetas, eu e Thiago Martins, e a companhia de o grande percussionista Rodrigo Félix. E a gente queria agradecer ao SESC e a toda essa equipe, essa família do SESC, que sempre vem recebendo a gente com muita simpatia, dedicação e um atendimento. Só não ganha de Lenira, mas o resto, né? Lenira é minha mãe. E agradecer a presença de vários amigos aqui, o Trio de Ouro, Ju Clara, tá ali registrando. Andiel Luna, Cabo Véi, que fez um grande espetáculo ontem no Pátio São Pedro. A Chico Pedrosa, que pelo amor de Deus, eu tenho pra mim que ele tirou o xerox dele mesmo, que ele tá em todo canto. E é uma presença muito querida. Lobão, Érica, a poetisa Rafinha, com seu compadre véi aí das filosofias, conversa boa. E vamos lá, também o André Adari Butacinho, ué. Quer dizer tu, rapaz, porque é o poeta da Copa. E a Gabi, ali atrás. E por causa de gente, né? Olha ali o cabalinho da viola. Vai enganando mais aí, bicho, porque viola... Eu tô conversando porque eles estão afinando, é outra afinação. Vai lá. Vai falando aí, dizendo. Não é melhor a gente ficar tudo olhando pra... O que é que tu acha que a Copa vai, o Brasil ganha? Como é? Vai dizendo aí. Pô. Rapaz, é interessante que parece que dia 12 é o primeiro jogo. Ela tá falando com Clara. Jogo de quem? Não sei não. É um jogo aí, primeiro jogo, né? Tá falando com Clara pra viajar pra Caruaru, aproveitar lá. É, não sei o que, não sei o que ela. Porque eu vou trabalhar na sexta. Ela disse, eu não trabalho só na quinta, ela não, porque eu adiei. Pra tu não perder o jogo,
e ficar comigo. Eu, menino, vá trabalhar na quinta, rapaz, pra gente ir pra Caruaru sexta? Oxe, que jogo, o quê? Mas é bom o joguinho, né? Quando a gente tem nada pra fazer. Por isso eu adoro fazer esse tal com o Kerry, porque ele é o caboclo mais roxeto pra enganar o povo. Fica enganando, ele enrola, vai enrolando, ele vai falando, aí fala da mãe, da tia, não, meu avô, não sei o quê, ele é outro. Valeu. É, tem uma ação do Procon, uma proibição pra eu virar comerciante. Porque a demanda lá ia ser grande demais, viu? Vamos embora. Queria chamar aqui o Cleicinho de volta. Ele disse que nunca mais vem aqui, mas agora tá, ele lascou. Pra fazer um verso no meio da música, sem planejamento nenhum. E ele tem um negócio pra dizer. Um, dois, três, quatro. O lugar é permitido ser o que quiser. Ver não ter e ter sentido, ver o que quiser. Não procures nem saber. Fites bem meu semblante, que ele diz o que sinto vergonha de dizer. Não feri nem matei, pois jamais quis ceifar vidas humanas pra viver. O meu mal foi cantar pra ser feliz, tendo dor pra chorar até morrer. Que loucura, meu filho, é ser poeta, fingir que é filósofo, que é profeta, sem reunir multidões, pregar a esmo, aos espaços mandar cantos fingidos, procurar consolar os oprimidos, quando o maior oprimido sou eu. Beijo. E você o que quer? Valeu, Leonardo. Eu, às vezes eu convido uma pessoa assim na tora mesmo. Aí, Oxim, como é que eu entro? Tu já viu coisa prestar com ensaio? É que isso não é assim mesmo, tá vendo? Tô brincando, mas não sei porquê. Quando a gente ensaia muito, não dá certo. Conversa mole.
universo obedece ao iluminismo. Das ciências ocultas escleróticas em fagulhas de liras estrambóticas na dramática essência do lirismo. Entre os trechos do meu surrealismo, metafísica constrói meu ser humano e transcende no verso glosiano profecias em minha inconsciência, assoalha no vão da transcendência nos 10 pés de martelo alagoano. Estudei bruxaria magnética, alquimia e genética eletrônica, psicose analítica diatônica hermenêutica absurda nasetética, satirismo esclerose dialética e o namoro no tântrico profano. Questionei sobre o grande soberano com amostras dos sobrenaturais e a existência de traços imortais nos 10 pés de martelo alagoano. Captei os sinais desconhecidos, vi as formas dos seres invisíveis, visitei os recintos impossíveis e os avisos que foram transmitidos. Entre sons do além, em meus ouvidos decifrei todos eles, sem engano. Cada dia, de um mês a cada ano, eu consulto aos céus ao fim do dia, me informando sobre astrolofobia nos 10 pés de martelo alagoano. Calculei as pirâmides do Egito, descobri seus mistérios divinais, comprovei sobre os sonhos irreais, são do plano que corre o infinito. Eu ouvi quando Deus soltou um grito da fundura mais funda do oceano. Mas às vezes, eu me pego no engano, na matéria do amor que vem comigo. Esse sim, desvendar eu não consigo, nos 10 pés de martelo alagoano. Vocês entenderam o que eu disse? Então vai ser a hora da participação agora. Tiago Martins, eu conheci em 2009, foi por aí, poeta. Na Bienal do Livro, ele tinha um cabelinho curtinho, era mais comportado, né? Mais ingênuo. E ele, a gente conversando, a gente é grande amigo, viaja junto e vai lá em casa, bagunça, deixa tudo sujo. E daí ele, uma vez a gente bebendo junto, ele disse: rapaz, tu lembra quando tu me conheceu? Eu lembro. Trazido foi pro Gabi, não foi? Trazido pro Gabi. Gabi empresta só essas coisas, querido, né? Ela cata não sei aonde. Ele disse: tu lembra que tu tava tomando uma cerveja com Vinícius e Luizinho? Tu lembra? Na Bienal. E aí ele disse: tu lembra? Eu lembro. Ah, bicho, eu juro que tu não lembrava, porque tu me tratasse assim, né? Olha, que esse cara. E hoje, ó, tá vendo? E tu fica reclamando comigo, uma dedicação dessa. Já pensou? Vamos lá, Tiago Martins, declamando sua poesia. Há em mim um amor em tom maior que preenche os bordões do meu viver. E eu não vejo no mundo um tom melhor para tocar os acordes do meu ser. Ela em mim é suave, qual solfejo. Eu pra ela sou rifle, base e arpejo. Sou escala maior, sou sustenido. Nosso amor nunca houve um trastejado. Pois se amar deste modo for errado, ninguém zele por mim que eu estou perdido. Meu romance é do tipo livre e leve, nunca breve, mas serve como esquema. Combinamos de nunca haver problema, nem parada, protesto, estorvo, greve. Que acredito, meu Deus, que não se deve rejeitar um amor que tem raiz. Mesmo sendo paixão de um aprendiz, não é justo jamais renunciar, que percebo que medo de amar nunca fez nem fará algo infeliz.
e é por isso que vivo satisfeito, mesmo sendo um sujeito amancebado. Muita gente condena meu estado e fala mal, ri de mim, põe defeito, mas eu digo a vocês que não tem jeito. Não se arranca do homem as suas metas. Sou pra ela o melhor dentre os poetas, e o resto pra nós são coisas mortas, porque nunca escrevi linhas tortas, mesmo quando são tortas linhas retas. Vez por outra ela some, perde os laços, eu me sinto metade de tão pouco. Fico cego, gritando feito louco, exclamando argumentos tão escassos, lhe pedindo que volte pros meus braços, que a saudade malvada me invade, suplicando por Deus, por caridade, vem de novo trilhar nosso roteiro, que a saudade que eu sinto do teu cheiro é mais forte que o cheiro da saudade. E assim vou vivendo desta forma, cada dia ao seu lado é um poema. Nosso verbo suporta qualquer norma, nossa forma suporta qualquer tema. Nosso lema é viver constantemente, feito vate e viola, do repente eu plangente e ela fina melodia. Minha vida mudou-se para esse estado quando um dia escolhi viver grudado com uma moça chamada poesia. Rafinha já tá por aí, né? Então, podemos chamar uma participação ou vai ser a próxima música do ano? Vamos chamar? Vamos, hein? Então vem assim, embora, Rafa. Fazer um verso aqui pra gente. Rafinha, uma amiga querida que quebrou um galho, ela virou tradutora. A gente foi fazer uma apresentação com um cara francês. Imagina eu, um cabo como eu, pegar um francês no hotel e nós dois se batendo pra conversar e não conseguia. A única coisa que eu sabia dizer era Rimbaud e Baudelaire, que eram dois poetas que eu conheci. E ele fazia ele puxou inglês comigo, espanhol. Acho que ele já tava já no japonês e eu já me vendo. Aí ela chegou. Pense na salvação. Então, inclusive tem uma coisa de Baudelaire, que um verso que eu lembro, que me lembrou isso tudo aqui, o Lunário, que eu vou dizer em francês, mas dá pra entender lindamente. É assim. Eu acho que é uma vontade. Aí depois do francês eu vou dizer um texto meu, que também remete conversa, né? É massa. Eu não sei enrolar não, porque nem ele não. Vai ficar assim na meditação e tal. É massa aquele negócio que você faz, viu? Da meditação. Funcionou? Ah, vai ficar sem acompanhamento. Oxi! Posso dizer? Pode ser, né, mesmo? Vai comer outra e aí depois. Ah, tá bom. Então. Eu vou dizer um texto mesmo em francês, porque é o que lembra isso tudo que tá acontecendo aqui. Diz assim. Comme des manifestations divines, attentives à... Eita, tá vendo? Esqueci. Tá vendo? De novo. Comme des manifestations de la volonté divine, attentives à réveiller dans l'esprit de l'homme les souvenirs des réalités invisibles. Que é Baudelaire, que é Paradis Artificiel, um pedacinho, que me fez muito lembrar dos textos que ele estava dizendo, e, enfim. E o texto meu, que eu posso dizer também, que conversa um pouquinho. Tu pode fazer umas coisas aí. Pronto, agora a gente ajeitou. Desculpa, Rafinha. A bichinha tá doida? Não. Não, oh meu Deus. Vamos agora, vamos agora. Com os espíritos,
Chegarás como brisa para minar a aurora no âmago dos dias. Parar o tempo em vida. Caminhar-se, desvendar-se. O encontro com a grandeza da natureza nos faz querer ser girassóis. Parto que acompanha diariamente os sóis de tão apaixonados. Evocar-se, dos sete sabores remoçar-se, então entardecer junto, alucinar-se. Pétalas viram raízes e raízes galhos, com a cabeça adentrando a terra durante as cores dos minutos parados. Arvoramos. Tipo de arco-íris em nossos ramos, que brilha enlouquecidamente os olhares humanos. Extasiados, distantes, misteriosamente catárticos. É preciso encher-se de ternura nesses tempos etéreos. Massa, palmas pra ela. Agora a gente se ferrou, né? A viola vai ficar no seco, sem aqueles efeitos. Tu muda a violinha, por favor. A bateria acabou, bicho. Já pensasse, eu tô usando a bateria da Rebeca e fico nessa troca. Por favor, querido, dê uma... Converse aí com o povo, você, né? Socialize. Isso aí foi um catimbó que fizeram com você. Eu sou de uma região de passagem, digo de ciganos também, que é uma cidade, que é a primeira cidade do sertão, Arco Verde, mas a grande maioria, essa carga poética que a gente leva, veio do Pajeú, que é ali Itabira, São José do Egito, Tuparetama, Itapetim, e quando a gente, eu chego lá, eu parece que eu nasci ali. E Arco Verde, quando ele diz, ah, rapaz, eu me sinto arcoverdense. E tem essa troca de cultura entre os interiores. E lá está surgindo esses movimentos culturais com eventos de muito investimento, totalmente independente, né? Vinícius convive muito, que é o Balaio Cultural, o Sexta da Cultura, tem um poesia. E isso anualmente corre. Mas uma das maiores é a Missa do Poeta em Itapetim, que ocorre em... Não, em Itapetim não, Itabira, é verdade. Em Itabira, que ocorre no mês de setembro. Quem que tiver a oportunidade de ir, é uma semana de poesia. Tem missa de poeta, canto sanfoneiro, encontro de repente chamadores. E aprendi muito verso lá. Um deles, esse negócio de ter resposta ligeira, aprendi muito também lá. A ideia é o... Fica lascando o cara quando, se ele souber que um amigo foi pra lá, e chamou ele. E é, a gente também é desse jeito, né? A gente fica nessa fissura e fica nessa dúvida também, onde morar, lá ou cá, né? E tem um cantador que estava cantando uma vez, e esse confronto de simplicidade com uma pessoa que pensa que dinheiro compra tudo, né? E tinha um doutorzinho no meio da plateia, Antônio Marinho, fez um elogio para ele, pedindo para ele colocar um dinheiro na bandeja. Ele deu uma rabiçaca assim e quis sair. Quando ele estava no meio do caminho, ele pegou e disse: parece que não gostou, nobre doutor Edmundo, que é o doutor mais feio que eu já vi nesse mundo, que o fundo parece a cara e a cara parece o fundo. Pense. Aí ele aí tem mais raiva ainda. Pronto? Deu para enganar? Então, você é ótimo. Vou levar você pra faculdade pra enganar o professor. Falando coisa de interior, tem um verso meu que eu fiz, Feiras do Mundo, falando sobre essa questão singela e tal. O seguinte. São sons das feiras do mundo, vendendo mercadorias. São pedintes no asfalto, barrigas magras, vazias. São cenas de um filme antigo,
trivialmente ao seu castigo de cansaço e nostalgia. Vejo o início do fim e no fim do início o meio. Porque são sempre maiores o vazio do que no cheio. Os únicos são diversos e as nuvens recitam versos entre o azul em desvaneio. São bancas vendendo orvalho, as folhas verdes escassas, sementes que valem ouro, quase extintas nessas praças, e a voz triste de um bardo, cantando cheio de fardo, nos requintes dessas massas. Na hora de Deus, amém. Todo canto na hora de Deus, amém. Já nas avenidas belas, cada edifício é um nome. Em um bonito apartamento que um burguês, que tudo come, ocupa os vãos que um predeiro construiu passando fome. A mulher com os olhos de trovão fez do meu coração dar trovoadas. Tinha a pele tão quente e tão queimada pelo sol que levara do sertão. Vi os calos que tinha sua mão, já marcado do cabo da enxada. Tinha a vida já tão sacrificada na lavoura, na roça e na cozinha. E eu não posso fazê-la de rainha por ser pobre e ainda não ter nada. Quando os sonhos resistem e o amor adormece no peito e silencia, nasce o pranto do âmago e o terror da existência perdida mata o dia. Cai a noite e o véu da solidão, numa taça a cruel desilusão é bebida, a deguste ao paladar. E antes que outra luz no peito jorre, a esperança é a última que morre, com promessas que vai ressuscitar. Dá uma tristeza, né? Queria chamar aqui, pular um negocinho. Chamar aqui Vinícius Gregório. Já que é uma farra poeta, vamos misturar, né? Sem planejamento nenhum também. Talvez não seja tão bom ser poeta nessa vida. Talvez seja até sofrida a vida com este dom. Afirmo isso em bom sonho, sente a dor de todo mundo. Tem sempre um choro profundo que no seu peito se apega. Saudade é sempre pior no coração de um poeta. Alegria é nossa meta, mas a tristeza é maior. Eu sinto a dor do menor, abandonado e sem trilho. Sinto a dor do andarilho, sinto do velho a idade. Eu sinto até da saudade da mãe que perdeu o filho. Eu sinto a dor de quem ama e não pode ser amado. Eu sofro multiplicado quando a paixão não me inflama. Eu sinto queimar da chama de quem sente solidão. Sinto a fome de um irmão que há muito tempo não come. E eu sinto a praga da fome que atrapalha o meu sertão. Poeta já nasce feito, com seu destino traçado. Já nasce predestinado a sentir dor no seu peito. Deus nos criou deste jeito, uma raça diferente. Sinto a dor de toda gente que não tem sonho nem meta. Sinto até como poeta a dor que outro vate sente.
poeta no dia a dia tem sentimento apurado, só que não sofre calado, descarrega em poesia. Tenta encontrar alegria, mas só tristeza lhe afeta. Possui a vida inquieta, mas mesmo assim é valente, pois com toda dor que sente, não deixa de ser poeta. Apesar de toda dor, caso outra vez eu nascesse e Jesus me concedesse escolher o meu labor, minha escolha, sem temor, não era ser diferente. Mesmo com essa dor pungente que se instala no meu peito, eu queria satisfeito ser poeta novamente. Vinícius querido, uma grande companhia em horas difíceis. Ah, enquanto ele coloca, é um verso que eu tô gostando de dizer que só agota presentemente, que é Furiba, poeta Furiba, que eu conheci há 2 anos atrás. Ele tava numa rádio tocando, e imagina, Adel tem uma experiência de tocar em rádio, e às vezes é um poeta só, imagina. Na velocidade, né? O cara terminar de fazer uma sextilha, depois fazer outra e embalar assim. E ele tava numa dessa e entra um cara, um rapaz, com um bilhetezinho na mão, como um aviso, dizendo assim, ó, avisa aí que sábado vai haver uma festa, desse jeito, numa fazenda chamada Cargo do Andano, sábado. E ele aqui, ó, tocando e só leu. E na hora ele chega e diz: como é o começo? Já no final do programa, chega um rapaz avisando que sábado irá haver festa na fazenda Caga do Andando. O nomezinho ruim da peste pra gente dizer cantando. Olha essa equipe de som, é, pelo amor de Deus. Ajeitou meu equipamento. Sou homem de carne e poesia. Me alimento de rima, glosa e moto. Sou serpente no verso, dando um bote onde a verve poética principia. Tenho o cheiro e o som de cantoria que a viola pungente dar o clima. Sob as bênçãos do céu eu faço a rima, na estrofe brilhante onde encaixo, pois se Deus manda inspiração pra baixo, faço um verso de baixo para cima. Aprendi a amar a minha terra, respeitando as origens do meu povo. Aprendi quando errar, se faz de novo. Nossa luta na terra não se encerra. Cultivei todo o verde dessa serra, com a garra do meu labor braçal. Minha força não é industrial, para isso meu chão, a chuva lavra. Que eu não gasto sequer uma palavra, com alguém que não vale uma vogal. Verso que eu faço de leve me acalma, e com o seu corpo diverso me aquece. É nesse momento que eu faço uma prece e tiro o improviso de dentro da alma, que eu vivo saltando nas linhas da palma de cada palavra dispersa no ar. Por isso trabalho para disseminar uma febre poética e perniciosa, que vida sem verso, sem mote, sem glosa, não há um motivo para se vencejar. Quem manda é você, quem vai me pagar é você, quem manda é você. Vou mandar, então estendo. Queria chamar um poeta aqui. Queria chamar um bocado de gente, minha gente. Ave Maria. Até quem não é poeta. Vamos chamar aqui Chico Pedrosa. Será que ele vem? Tu vem, Chico? Tô pensando. Chiquinho, vem-se embora.
pelo amor de Deus. Vocês estão pedindo tanta coisa bonita, eu não sei mal. Quanta coisa bonita, meu Deus do céu. Boa tarde, abençoada. Foi só o que eu vi hoje aqui. Fazia tempo que eu não via. Tanto lirismo, tanta poesia, tanta coisa boa. Eu vou mostrar um dos nossos trabalhos, que chama-se... Como é que chama-se? Mané Quelé. Poema matuto. Mané Quelé. Vê se eu lembro dele. Conheci Mané Quelé na fazenda do melão do coronel Zé Romão, que era patrão de Mané. Mané tratava do gado, arremendava o cercado para os animais não fugir, e de noite contava a história de Papa Figo e Caipora para o coronel não dormir. Se ajuntava a vaquerada na casa do coronel, para o modo de escutar Mané contar a história engraçada, e Mané debulhava tudo. Contava a história de mudo que se casou com princesa, e da viúva lobisomem que corria atrás dos homens, modo de fazer safadeza. Mané lavava o chiqueiro, botava nipo encevado, fazia compra e bandado, barria casa e terreiro. Quando se acabava a lenha, Mané ia ver nas brenhas os pau que tinha morrido e ainda tinha um tempinho para cuidar dos passarinhos, seu esporte preferido. Era pau para toda obra na fazenda do melão e o coronel Zé Romão gostava dele de sobra. As moças da redondeza andavam de venta acesa para namorar o rapaz, mas os olhos de Mané só enxergava Raquel, a filha do capataz. Raquel, cabocla brejeira, bonita como a fulô, feita pelo criador no galho de uma roseira. O seu corpo amulatado era um atar preparado para as orações dos desejos, e o seu rosto tinha os traços da lua solta no espaço, namorando os sertanejos. Por essa e outras razões, era que o pobre Mané espiava para Raquel com os olhos do coração. Os dois, quando se encontravam, a premessa de amor trocava, tal e com as duas crianças, ou um par de beija-fulô, tecendo um ninho de amor no roseirar de esperança. Mané botou um roçado nas terras do coronel, pediu a mão de Raquel, oficiou o noivado, casou no fim de novembro, e no meado de setembro Raquel sentiu umas dor, dessas dor que mulher sente para botar os inocentes no meio dos pecadores. E do amor dos dois nasceu uma menina nutrida, veio ao mundo parecida com a mãe que lhe concebeu. Mané, cheio de alegria, olhava a filha e se ria como a quem foi premiado, enquanto a morte assassina levava a mãe da menina pro mundo dos sem pecado. A partir daquele dia, Mané se desmantelou. Pegou a filha e deixou com os avôs que lhe cria, se despediu do patrão, arrumou o matulão, jogou nas costas enfadada, abençoou a menina, caçou um par de botina e meteu os pés na estrada. Andou, virou e mexeu atrás de uma explicação, e o mundo dizendo não, você ainda não sofreu. Um dia só a sarrapo, viu seu matulão de trapo com uma fazeja e se embora, para provar que a humanidade nunca vai ter piedade do choro que Mané chora. E hoje é um pobre coitado com aima machucada, de tanto levar patada do cavalo do passado. Sua sombra ali assombra, e em cada paibo de sombra, tem um monstro em sua frente machucando a sua dor. Porque não sente o amor que o peito de Mané sente. Né, que ela fazia 239 anos que eu tinha dito isso. Rapaz, não é que eu lembrei? Memória tá boa, bicho. Tá boa. E agora, vamos dizer mais uma pra sair, né? Qual é ela agora? Eu... Quem? A buchada. A buchada? De pé. Vamos deixar brincadeira. Essa hora é buchada não, bicho. Buchada de medê. A buchada de pé. Se preparem. A buchada de pé. Pel foi a mulher mais porca que a Paraíba gerou. A porca fazendo uma buchada, já viu como é que sai, né? Mais imunda e relaxada se nasceu, não se criou. Uma barroca de lama, na sua sala era a cama, onde um porco furão passava o dia deitado. E um cachorro pelado, fedorento, feito cão. Isso não presta pra dizer que não, vou dizer isso não.
Eu vou trocar pela o grude de baladeira. É outro também, é o grude de baladeira. Baladeira mora lá em Petrolina, chama-se Odilo Moura, é da Prata da Paraíba. E o nome dele é Odilo Moura. Baladeira é porque ele tinha um bar lá da Coab 6 e a gente ia tomar as caninhas, vamos no baladeira. Aí a gente subiu e disse, baladeira, ficou conhecido como baladeira. Não gosta de tomar banho, é filho de Adão, que Adão também não toma banho, a gente sabe disso, né? Segundo diz o padre Antônio Vieira, lá de Vaz Alegre, no Ceará, ele dizia que Adão não tomava banho. Mas por que não podia? Porque não queria. Nem podia, nem queria, porque era feito de barro, não podia entrar dentro d'água, se desmanchava. O padre, quando diz isso, a gente não vai contestar, não. O padre estava certo. E tem muitos filhos dele também não gostam de tomar banho, não. E Odilo Moura é um deles. Também não tem água ali, né? Só tem o Rio São Francisco que passa ali, talvez não dê para banho, ele dá um banho. Aí eu escrevi o grude de baladeira. Sobre quem não toma banho, falar eu acho uma asneira. Eu mesmo conheço um por nome de baladeira que tomou quando nasceu, porque a parteira deu. E ele nada entendia, porém depois de crescido não tomou mais. E eu duvido que ele se banhe hoje em dia. Até hoje ele diz que água é coisa sagrada e não é para ninguém estar dentro pulando e dando braçada. Deus fez água para molhar a terra, para se plantar milho e feijão no roçado e criar peixe e açude. E não para lavar grudo, que grudo não é pecado. Outro dia a baladeira começou a engrossar. E assim tem dificuldade na hora de caminhar. Os amigos se juntaram, pegaram ele e levaram para a represa do açude. Quando o baladeira entrou, a água em torno ficou escura da cor de grude. Pegaram um caco de telha, uma escova de aço e começaram a raspar a barriga, pescoço e braço, e ele doido gritando. Foi afinando, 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 e água ficando preta, mudando a cor do açude. Quando debaixo do grude acharam a camiseta, ué. Quando viram a camiseta das cores verde e amarela, disseram, aqui tem coisa, vamos devagar com ela. Foram raspando e descendo, e com pouco estavam lendo, Santiago, capital do Chile, terra gentil, 1962, Brasil, bicampeão mundial. Mané Garrincha de um lado, do outro, Aimoré Moreira, enfeitando a camiseta da seleção brasileira. Quando o baladeira viu, não se conteve e fingiu não estar acreditando e disse, faz 30 anos que eu ando procurando essa bandida. E essa gota serena calada, feita a greguena dentro do grudo escondida. Me driblando como quem jogava vestido ela como igual Garrincha no Chile, que se tornou dono dela como o melhor jogador. Mostrando ao exterior que são passe lençol. E a plateia encantada vibrava dando risada com o nosso futebol. E assim são muitos cílios do homem feito de barro que nunca tomaram banho, provando o que os narro. Um deles é baladeira, que vem sendo a vida inteira ao seu grupo fiel. Igual a ele, cresceu lá no Cariri e viveu, e muitos anos morreu, muito sujo e foi pro céu. Até agora eu tô falando de quem? Daquela que tá buchada da dona Pel. Obrigado. Grande Chico. Valeu, estamos encerrando. Chico contando aqui, lembrei de várias histórias. Vou contar duas. Um doido. O doido chegou assim pra pedir um almoço na casa de uma mulher. Aí ela disse, não, olha, eu tenho um pouquinho de mousse. Vou trazer um pouquinho de mousse pra você. Aí ele comeu aquele mousse na calça e disse, isso é de quê? Ela disse, maracujá. Ele fez, hã? Que é maracujá? Ela fez, tu nunca comeu esse maracujá? Aí ele, mará não.
Passei 10 anos casado com Bibia de João Braz. Arrochado muito mais do que cobra de viado. Nunca tivemos danado, nunca quisemos brigar. Jurei nunca mais largar, por fim, fiquei sem mulher. Que mulher cascava, só pega sem avisar. De viagem um certo dia lá pras bandas do Açaré. Em casa cheguei a pé, cacei, não achei Bibia. Perguntei à minha tia: onde tá minha crioula? A véia matuta e tola me disse escorando a fronte: Bibia fugiu até ontem, tio Raimundo Carrola. Eu disse: será possível? Bibia me fez de um boi. Mas foi, fez uma coisa muito horrível. Só do desgosto que tive, o mundo ficou azul. O norte passou pro sul, fui sentindo umas coisas choca, que teve uma fruvioca do gogó pro mucubu. Fui na mala que nós tinha coberto com estopa, fui procurar nossa roupa, quase caí na camarinha. Oi, achei toda a roupa minha, mas faltava de Bibia. Fui dizer na minha tia: a minha roupa, sem as dela, só se parece com ela na cama que nós dormia. Um pai pito me bateu, fui na outra maletinha, ainda achei a cuequinha dela tomar banho mais eu. Oi, não era, mas pareceu com ela quando vestia. Foi me dando uma agonia, pinotei pelo terreiro, ainda dei 14 cheiros na cueca de Bibia. Fui pensar na cancela da nossa roça pequena, avistei a morena, a jumenta morena que nós botava água nela. Aí lembrei mais ela, das águas que nós trazia. Veio outra agonia, uma coisa tão nojenta, ainda beijei a jumenta pensando que era Bibia. Eu padeço todo dia como é grande o meu maltrato. Quando vou comer no prato, falta o prato de Bibia. Na cama é uma agonia, quando tô eu, falta ela. E a rede amarela, olha, tá pensa que tá danada, com eu na minha beiradinha, ó. Farta na beirada dela. Tô nessa vida medonha, por causa de um vagabundo. Tô nessa vida medonha por causa de um vagabundo. E aquela sem vergonha, sendo ruim no meio do mundo. Ai meu Deus, se seu Raimundo tomasse óleo da Bibia e ela voltasse um dia, oi, nem que eu lascasse o nome. Do jeito que eu tô com fome, se ela voltasse, tu voltava. Se ela voltasse, eu queria. Até a próxima, valeu aí, todo mundo ficou até o final, massa demais. Até a próxima, Sesc, muito obrigado. E eu queria aqui apresentar nosso percussionista Rodrigo Félix. Bem, o povo. Chico não tá nem prestando atenção, enrolou. Kerli de Magalhães. Apresentar Thiago Martins, que ninguém se apresenta, né? Thiago Martins, e obrigado, minha gente. Boa noite, valeu pela atenção.